E aí, pessoal do canal não, né, que não tem nenhum inscrito nesse canal ainda. Galera, pois então aqui, tô trazendo aí o primeiro vídeo aí desse canal, né. A gente já tem outro canal aí, de loterias, mas esse aqui vai ser especificamente aí para dia de sorte. Fechamentos aí só para dia de sorte, no momento, né. Aí se vier outros esquemas aí de outras loterias, mas isso não é difícil. No momento vai ser só da dia de sorte. Você vai lá no meu outro canal, canal Rodrigo Rodrigues, e lá você vai estar encontrando. Então, galera, esse primeiro vídeo, estou trazendo ele aí da dia de sorte. Esse fechamento é com 11 dezenas, 11 dezenas, acertou as 7 entre as 11 dezenas escolhidas, você tem 100% garantido, 6 pontos, galera. 6 pontos é 100% garantido. Para a gente fazer aqui, você está vendo essa linha aqui em branco, você vai colocar as suas 11 dezenas. É muito simples para você estar utilizando essa matriz, eu estou explicando aqui. Você vai lá no cartão da dia de sorte, você vai analisar e vai escolher as suas 11 dezenas. Bora supor aqui, você quer a 6, a 15, 18, 27, 30, a 10, dezena 1, a 13, a 21 e a 22. Aí aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bora colocar aqui a última, 25. Então você escolheu essas dezenas, né? Você escolheu essas dezenas, você vai fazer aqui, ó. Você vai vir aqui, ó. Só colar elas aqui, ó. Muito simples de estar fazendo. Essa caneta vem aqui. Ó, você vem, colocou a dezena 1, dezena 6, dezena 10. Dezena 13, dezena 15, 18, 21, 22, 25 e 27, dezena 30. Você colocou elas aí, então você colocou elas aí, né? Então essa daqui foi sua dezena que você escolheu. O que você vai fazer para preencher a matriz? Você só vai descer, ó. No caso aqui, o jogo começa daqui, ó. São 26 jogos, galera. 26 jogos de o fechamento é com 11, desdobrada para jogo de 7 em 26 jogos. Você vai fazer isso aqui, ó. Só pegou aqui a dezena 10, desceu ela aqui, ó. Colocando 10, 10 onde tem X. Você não coloca nada e vem aqui de novo, continua. Vem aqui na dezena aqui. Na dezena 18, colocou a 18 aí, ó. Aonde tem X, pula, ó. Assim você vai preencher ela todinho, começando do 1 até chegar ao 30. Colocou 30, ó. Aonde tem X, você não vai mexer no X, não pode mexer, que não quebra a garantia. E colocou, galera, preencheu a matriz. Depois, né, são 7 quadrantes aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Depois você vai pegar os 7 jogos, os 26 jogos, e vai passar pro volante de vocês. Eu vier cair aí 7, 100% garantido, você já tem 6 pontos garantido. É a matriz aí, até fácil de usar. Muita gente até não entende, né? Mas para quem não entende, é bem complicado mesmo. Então bora simular aqui um esquema aqui. Bora simular aqui, eu coloquei aqui do 1 ao 11, só para ter um exemplo aí, mais ou menos aí como é que vai ser. A gente vai simular aqui acertando as 7, né? Bora aqui, bora escolher a dezena 1, a 3, 5, 6, 8, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, bora a última, 11. Então a gente escolheu essas dezenas aí. Aqui eu coloquei outra dezena, só para a gente ver mesmo. Então, galera, é muito fácil. Para conferir, você vai fazer a mesma coisa aqui, ó. Você vai fazer isso aqui para facilitar aí, para você estar corrigindo aí. Você vem aqui, marcou aqui bem aqui certinho, ó. Para você estar facilitando para você, né? Só fez aqui, ó. Aí você pega, faz um rabisco aqui, onde é a dezena aqui, ó. Onde tem a dezena que foi sorteada aqui, ó. Aqui, ó. 1, você riscou. A 3, vem aqui a 5, a 6, a 8, a 10 e a 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Aí você vai descer aqui, ó. Aqui você vai ter. Vai dar muito bem pra gente conferir aqui, ó. E 7, hein, saliente. Muito bom aqui pra gente corrigir aqui, ó. Aqui a gente pontuou aqui, ó. Aqui a gente vai descer o número. Você vai ter, ó. Uma, duas, três, quatro. Você vai ter 4 pontos. Ó, vamos lá de novo aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Mais 4 pontos. Pro vídeo não ficar tão longo, eu vou pausar o vídeo e vou corrigir aqui para a gente ver aonde a gente acertou os 6 pontos, porque o fechamento pede acertar as 7 e nós acertamos as 7. Então 100% a gente já tem é 6 pontos 100% garantido. Vou estar pausando aqui e vou corrigir ali. É, galera, eu voltei. É, para vocês aí foi rapidão, né? É, desculpa aí que eu falei quando eu pausei, falei que ia corrigir. Era conferir, galera. Conferir aqui. Não repara não. Então, galera, a gente garantiu 100%. A garantia dela é essa. Garantimos os 6 pontos na linha 8. Aqui, 100%. Você pode conferir aqui, ó. Ó, nós escolhemos a dezena 1, a dezena 1 daqui, a dezena 3, a 5, a 6, a 8 e a 11. Perdimos apenas a dezena 10, que tem um X aqui, ó. Mas é uma matriz muito boa, galera. Vocês podem estar chegando. Se acertar 6, você ainda vai ter lucro. Acertar 5, você vai ter prêmio. Até 4, eu acredito que você tenha prêmio aqui. Acertando 4 nas 11. É, e para vocês verem o tanto de 5 aí, poderia ser 6. É nesse fechamento que eu fiz aqui, só pontuou nesse concurso. Simulação, por uma. Nessa simulação, acertei apenas uma de 6, mas fiz simulação que acertou até 4, 5. Parece que foi uma simulação que eu fiz e acertei foi 5 de 6. E não pegou 7, mas acertou 5 de 6. E o tanto de 5 aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 de 5. Que vai dar um bom dinheiro já, né? E de 4 aí. Muito aí de 4 também. É de 3, pegamos apenas aqui, ó. Uma, duas, pegamos apenas duas premiação de 13 que não paga, né? Apenas dois, né? Que não pagou na 3, aliás, que não pagou nada. Os outros tudo pagou. Então, galera, é isso aí. É primeiro vídeo aí do canal aí. Quando é fé, a galera vai chegar aí e dar uma olhadinha aí nesse esquema aí, nesse canal aqui. Eu tô trazendo aí só fechamento aí da dia de sorte. Já falei isso, só fechamento da dia de sorte. E eu tenho muitas ideias aí que eu não postava no outro canal. É porque dá trabalho a gente tá fazendo e poucas pessoas, né, tava observando esses fechamentos. Então, a gente trazendo um canal só de fechamento de uma loteria, as pessoas que vão vir são apenas pessoas interessadas, né, na dia de sorte. Não vai pouco sai um vídeo, aí a pessoa vai lá ver o vídeo da Lotofácil, não é o vídeo que você tava querendo, é dia de sorte. Então aqui, quando vier sair um vídeo, vai ser da dia de sorte. Esse, galera, o vídeo é esse, vídeozinho muito simples aí, mas que realmente funciona. Então é isso aí e falou.